explique lá então o que é que acontece a quem bebe marijuana. Este é o homem de Caldas dominicano. Estás a ver aqui o guia, sou eu, sou Lisandro. É a magia do mundo. Estou bebado um bocadinho. Olha aqui, uma das caldas dominicanas. Depois de tomar a mamajoana, dei uma babequinha, clu-clu-clu-clu-clu, bota abaixo e já. Olha aí, agora, reação que tem. Uma reação que a mulher fica bem contente e nunca vai abortar o marido. Vai ficar sempre com ela em casa. Exato. Sabe? A nossa. Se quer...